Registro da retirada de implantes energéticos, plasmáticos e sutis, realizada em 9 de fevereiro de 2019, às 21 horas, horário de Brasília. 230 nomes foram apresentados hoje para retirada de implantes plasmáticos e energéticos pelos nossos irmãos mais velhos, os arturianos. Houve ativação e circulação das energias luminosas de alta frequência nos corpos sutis, em vários níveis de consciência. Essas energias foram ancoradas e ativadas também, aumentando o quociente de luz no campo energético. Muitos podem ter sonhos lúcidos essa noite, ou poderão ter esses sonhos durante a semana. Muitos pacotes de luz serão distribuídos durante o sono. As grades energéticas dos corpos sutis estão sendo fortalecidas, curadas e energizadas. Como da primeira vez, foi solicitada uma varredura, checagem e limpeza completa no DNA, no padrão endócrino e glandular. Desbloqueio também de todos os chakras em todos os pontos do meridiano. Duas coisas aconteceram nesse processo de hoje. A primeira foi no horário de 20 horas e 20 minutos. Houve uma sincronicidade. 10 minutos antes da minha preparação para intermediar a retirada dos implantes, tive uma intuição. E eu tenho aprendido a reagir imediatamente quando me vem uma intuição. Eu ajo rápido. Então veio a intuição de pegar o binóculo e olhar o céu. E eu pedi mentalmente que me dessem um sinal para a retirada de hoje. Nem precisava, mas eu pedi. E me foi permitido ver uma esfera cruzando o céu. Eu peguei o movimento dela quando passava pela constelação de Órion e fui acompanhando seu trajeto até sumir do meu ponto de vista. Logo em seguida eu rastreei a estação espacial, não tinha sido ela, nem qualquer outro satélite. Portanto, a esfera quase translúcida, mas visível com o binóculo, foi o meu sinal. Fiquei muito emocionada, me senti confortada. E no procedimento, ao pedir a ancoragem das energias para vocês, senti uma onda de calor muito forte. E esse calor é um dos sinais de que a energia está realmente sendo ancorada. Fica então a mensagem. Sejamos gratos por tudo. Vamos aprender a abraçar a felicidade sem medo, a amar sem medo e não ter medo de receber amor. Que vocês possam receber essa energia para continuar exercendo suas missões aqui no planeta Terra. Depoimentos podem ser enviados para o nosso e-mail ou pelos comentários. Hoje só teremos esse vídeo upado no canal. Recebam também todo o meu carinho, todo o meu amor, gratidão, gratidão. Gratidão, muita paz e muita luz.